O Corvo, de Edgar Allan Poe, tradução de Machado de Assis. Em certo dia, a hora da meia-noite que apavora, eu, caindo de sono e exausto de fadiga, ao pé de muita lauda antiga, de uma velha doutrina agora morta, ia pensando, quando ouvi a porta do meu quarto um soar devagarinho, e disse estas palavras tais: é alguém que me bate a porta de mansinho. Há de ser isso e nada mais. Ah, bem me lembro. Era no glacial dezembro. Cada brasa do lar sobre o chão refletia a sua última agonia. Eu, ansioso pelo sol, buscava sacar daqueles livros que estudava. Repouso em vão a dor esmagadora destas saudades imortais, pela que ora no céu os anjos chamam Lenora, e que ninguém chamará mais. E o rumor triste, vago, brando, das cortinas ia acordando. Dentro em meu coração, rumor não sabido, nunca por ele padecido. Enfim, por aplacá-lo aqui no peito, levantei-me de pronto e, com efeito, disse: é visita amiga e retardada, que bate a estas horas tais. É visita que pede a minha porta entrada. Há de ser isso e nada mais. Minha alma então sentiu-se forte. Não mais vacile desta sorte. Falo, imploro de vós, ou senhor, ou senhora, me desculpeis tanta demora. Mas como eu, precisando de descanso, já cochilava. E tão de manso e manso, batestes, não fui logo prestemente certificar-me que aí estás. Disse, a porta escancaro, acho a noite somente, somente a noite e nada mais. Com longo olhar escruto a sombra, quem me amedronta, quem me assombra, e sonho que nenhum mortal haja sonhado. Mas o silêncio amplo e calado, calado fica, a quietação quieta. Só tu, palavra única e dileta, Lenora, tu, como suspiro escasso, da minha triste boca sais, e o eco que te ouviu murmurou-te no espaço: foi isso apenas, nada mais. Entrocou a alma incendiada, logo depois outra pancada. Soou um pouco mais forte, eu voltando-me a ela. Seguramente há na janela alguma causa que sussurra: abramos. Eia, fora o temor, eia, vejamos a explicação do caso misterioso, dessas duas pancadas tais. Devolvamos a paz ao coração medroso. Obra do vento e nada mais. Abra a janela e de repente vejo tumultuosamente um nobre corvo entrar, digno de antigos dias. Não desprendeu em cortesias, um minuto, um instante. Tinha um aspecto de um lorde ou de uma lady, e pronto e reto, movendo no ar as suas negras alas. Acima voa dos portais, trepa no alto da porta, em um busto de palas, trepado fica e nada mais. Diante da ave feia e escura, naquela rígida postura, com um gesto severo, o triste pensamento sorriu-me ali por um momento, e eu disse: ó, tu que das noturnas plagas vens, embora a cabeça nua tragas. Sem topete, não és ave medrosa, dize os teus nomes senhoriais. Como te chamas tu na grande noite umbrosa? E o corvo disse: nunca mais. Vendo que o pássaro entendia a pergunta que eu lhe fazia, fica atônito, embora a resposta que dera dificilmente lhe entendera. Na verdade, jamais homem há visto cousa na terra semelhante a isto: uma ave negra, friamente posta, num busto acima dos portais, ouvir uma pergunta e dizer em resposta que este é seu nome. Nunca mais. No entanto, o corvo solitário não teve outro vocabulário, como se essa palavra escassa que ali disse toda sua alma resumisse. Nenhuma outra proferiu, nenhuma. Não chegou a mexer uma só pluma, até que eu murmurei: perdi outrora tantos amigos tão leais. Perderei também este em regressando à aurora. E o corvo disse: nunca mais. Estremeço, a resposta ouvida é tão exata, é tão cabida. Certamente, digo eu, essa é toda a ciência que ele trouxe da convivência de algum mestre infeliz e acabrunhado, que o implacável destino ha castigado. Tão tenaz, tão sem pausa, nem fadiga, que dos seus cantos usuais só lhe ficou na amarga e última cantiga esse estribilho: nunca mais.
Segunda vez, nesse momento, sorriu-me o triste pensamento, vou sentar-me defronte ao corvo magro e rudo, e mergulhando no veludo, da poltrona que eu mesma lhe trouxera, achar procuro a lúgubre quimera. A alma, o sentido, o pávido segredo daquelas sílabas fatais, entender o que quis dizer a ave do medo, grasnando a frase nunca mais. Assim posto, devaneando, meditando, conjeturando, não lhe falava mais, mas se lhe não falava, senti o olhar que me abrasava. Conjeturando fui, tranquilo a gosto, com a cabeça no macio encosto, onde os raios da lâmpada caíam, onde as tranças angelicais, de outra cabeça outrora, ali se desparziam e agora não se esparzem mais. Supus então que o ar mais denso, todo se enchia de um incenso, obra de serafins que, pelo chão roçando, do quarto estavam meneando, um ligeiro turíbulo invisível, e eu exclamei então, um Deus sensível? Manda repouso a dor que te devora, deixa saudades imortais. Eia, esquece, eia, ouvida essa extinta Lenora. E o corvo disse, nunca mais. Profeta, ou o que quer que sejas, ave ou demônio que negrejas, profeta sempre, escuta, ou venhas tu do inferno, onde reside o mal eterno, ou simplesmente náufrago escapado, venhas do temporal que te há lançado, nesta casa onde o horror profundo, tem os seus lares triunfais. Dize-me, existe acaso um bálsamo no mundo? E o corvo disse, nunca mais. Profeta, ou o que quer que sejas, ave ou demônio que negrejas, profeta sempre, escuta, atende, por esse céu que além se estende, pelo Deus que ambos adoramos, fala, dize a esta alma se é dado ainda escutá-la, no Éden celeste a virgem que ela chora, nestes retiros sepulcrais, essa que ora nos céus, anjos chamam Lenora. E o corvo disse, nunca mais. Ave ou demônio que negrejas, profeta ou o que quer que sejas, cessa aí, cessa, clamei, levantando-me, cessa, regressa ao temporal, regressa à tua noite, deixa-me comigo, vai-te, não fique no meu casto abrigo, por uma que lembra essa mentira tua, tira-me ao peito essas fatais garras que abrindo vão a minha dor já crua. E o corvo disse, nunca mais. E o corvo aí fica, ei-lo trepado, no branco mármore lavrado, da antiga Palas, ei-lo imutável, ferrenho. Parece, ao ver-lhe o duro senho, um demônio sonhado, a luz caída, do lampião sobre a ave aborrecida, no chão espraia triste sombra e fora daquelas linhas funerais que flutua no chão, a minha alma que chora, não sai mais, nunca, nunca mais.